O Evangelho segundo o Espiritismo, nosso vídeo áudio de hoje é a respeito do capítulo 28, que se intitula Coletânea de Preces Espíritas. Inicia pelo preâmbulo. Vamos lá. Os Espíritos sempre disseram: a forma não é nada, o pensamento é tudo. Orai cada um segundo as vossas convicções e o modo que mais vos toca. Um bom pensamento vale mais que numerosas palavras estranhas ao coração. Os Espíritos não prescrevem nenhuma fórmula absoluta de preces. Quando as dão é para fixar as ideias e, sobretudo, para chamar a atenção sobre certos princípios da doutrina espírita. É também com o objetivo de ajudar as pessoas que têm dificuldades para expressar suas ideias, porque existem as que não creem ter realmente orado, se seus pensamentos não foram formulados. A coletânea de preces contidas neste capítulo é uma escolha feita entre os que foram ditadas pelos Espíritos de diversas circunstâncias. Eles ditaram outras, e em outros termos, apropriadas a certas ideias ou a casos especiais, mas pouco importa a forma, se o pensamento fundamental é o mesmo. O objetivo da prece é elevar nossa alma a Deus. A diversidade das formas não deve estabelecer nenhuma diferença entre aqueles que nele creem e ainda menos entre os adeptos do Espiritismo, porque Deus as aceita todas quando são sinceras. Não é preciso, pois, considerar esta coletânea como um formulário absoluto, mas como uma variedade entre as instruções que dão os Espíritos. É uma aplicação dos princípios da moral evangélica desenvolvidos neste livro, um complemento aos seus ditados sobre os deveres para com Deus e o próximo, onde são lembrados todos os princípios da doutrina. O Espiritismo reconhece como boas as preces de todos os cultos, quando são ditadas pelo coração e não pelos lábios. Não impõe nenhuma delas, nem censura nenhuma. Deus é muito grande, segundo ele, para rejeitar a voz que lhe implora ou que canta seus louvores, porque a faz de um modo antes que de outro. Todo aquele que lançasse anatema contra as peças que não estão no seu formulário provaria que desconhece a grandeza de Deus. Crer que Deus se prende a uma fórmula é emprestar-lhes a pequenez e as paixões da humanidade. Uma condição essencial da prece, segundo São Paulo, que está no capítulo 27, número 16, é de ser inteligível, a fim de que possa falar ao nosso espírito. Por isso não basta que ela seja dita numa linguagem compreendida daquele que ore. Há preces
em línguas vulgar, que não dizem muito mais ao pensamento do que se fosse em linguagem estrangeira, e que, por isso mesmo, não vão ao coração. As raras ideias que elas encerram são frequentemente sufocadas pela superabundância de palavras e o misticismo da linguagem. A principal qualidade da prece é ser clara, simples e concisa, sem fraseologia inútil, nem luxo de epítetos que não são senão efeitos de brilho falso. Cada palavra deve ter a sua importância, revelar uma ideia, movimentar uma fibra. Numa palavra, deve fazer refletir. Só com essa condição, a prece pode alcançar o seu objetivo, e de outro modo, não é senão ruído. Veja também com que ar de distração e volubilidade elas são ditas na maioria das vezes. Veem-se lábios que se movimentam, mas pela expressão da fisionomia e mesmo o som da voz, reconhece-se um ato maquinal, puramente exterior, ao qual a alma permanece indiferente. As preces reunidas nesta coletânea estão divididas em 5 categorias: preces gerais, preces para si mesmo, preces pelos vivos, preces pelos mortos e preces especiais para os doentes e os obsidiados, com a finalidade de chamar mais particular a atenção sobre o objeto de cada prece e melhor fazer compreender a sua importância. Elas são todas precedidas de uma instrução preliminar, espécie de exposição de motivo, sob o título de prefácio. Preces gerais. Oração dominical. Prefácio. Os espíritos recomendaram colocar a oração dominical à frente desta coletânea, não somente como prece, mas como símbolo de todas as preces. É a que colocam em primeiro plano, seja porque ela veio do próprio Jesus. Isso está em Mateus, capítulo 6, versículo de 9 a 13. Seja porque pode substituir a todas, segundo o pensamento que se lhes fixa. É o mais perfeito modelo de concisão, verdadeira obra-prima de sublimidade na sua simplicidade. Com efeito, sob a mais restrita forma, resume todos os deveres do homem para com Deus, para consigo mesmo e para com o próximo. Encerra uma profissão de fé, um ato de adoração e de submissão, o pedido das coisas necessárias à vida e o princípio da caridade. Dizem lá: em intenção de alguém é pedir para ele o que se pediria para si. Entretanto, em razão mesmo da sua brevidade, o sentimento profundo encerrado em algumas palavras das quais ela se compõe escapa à maioria. Por isso é dita, geralmente, sem dirigir o pensamento sobre as aplicações de cada uma das suas partes. É dita como uma fórmula cuja eficácia é proporcional ao número de vezes que é repetida. Ora,
é quase sempre um dos números cabalísticos 3, 7 ou 9, tirados da antiga crença supersticiosa da virtude dos números e em uso nas operações da magia. Para completar o vago que a concisão dessa prece deixa no pensamento, segundo o conselho e com a assistência dos bons espíritos, foi juntada a cada proporção um comentário que lhes desenvolve o sentido e mostra suas aplicações. Segundo as circunstâncias e o tempo disponível, pode-se dizer, pois, a oração dominical simples ou desenvolvida. Pai nosso que estás nos céus, santificado seja o vosso nome. Cremos em vós, Senhor, porque tudo revela o vosso pensamento e a vossa vontade. A harmonia do universo testemunha uma sabedoria, uma prudência e uma previdência que suplantam todas as faculdades humanas. O nome de um ser soberanamente grande e sábio está inscrito em todas as suas obras da criação, desde o ramo de erva e no menor inseto até os astros que se movem no espaço. Por toda a parte vemos a prova de uma solicitude maternal. Por isso, cego é aquele que não vos reconhece em vossas obras, orgulhoso aquele que não vos glorifica e ingrato aquele que não vos rende ação de graça. Segundo, esse foi o primeiro prece, né? Prece 1, agora 2. Venha o vosso reino, Senhor, deste aos homens leis cheias de sabedoria e que fariam a sua felicidade se as observassem. Com essas leis, fariam reinar entre eles a paz e a justiça. Se entre ajudariam mutuamente, em lugar de se prejudicarem, como o fazem. O forte sustentaria o fraco em lugar de esmagá-lo. Evitariam os males que engendram os abusos e os excessos de todos os gêneros. Todas as misérias deste mundo vêm da violação de vossas leis, porque não há uma só infração que não tenha consequências fatais. Destes ao animal o instinto que lhe traça o limite do necessário, e ele, com isso, maquinalmente se conforma. Mas ao homem, além desse instinto, deste a inteligência e a razão. Deste também a liberdade de observar ou infringir aquelas de vossas leis que lhes concede pessoalmente, quer dizer, de escolher entre o bem e o mal, a fim de que tenha o mérito e a responsabilidade das suas ações. Ninguém pode pretextar ignorância de vossas leis, porque em vossa providência paternal quiseste que elas fossem gravadas na consciência de cada um, sem distinção de culto nem de nações. Aqueles que as violam é porque vos desconhecem. Dia virá em que, segundo a vossa promessa, todas as praticarão. Então, a incredulidade terá desaparecido. Todos os reconhecerão o soberano Senhor de todas as coisas, e o reino de vossas leis será o vosso reino na terra. Dignai-vos, Senhor, apressar o seu advento, dando aos homens a luz necessária para conduzir ao caminho da verdade. 3. Seja feita a vossa vontade, na terra como no céu. Se a submissão é um dever do filho para
com relação ao Pai, do inferior para com o superior, quando não deve ser maior a da criatura com relação ao seu Criador. Fazer a vossa vontade, Senhor, é observar as vossas leis e se submeter sem murmurar aos vossos decretos divinos. O homem a isso se submeterá quando compreender que sois a fonte de toda a sabedoria e que sem vós ele nada pode. Então fará vossa vontade na terra como os eleitos no céu. Quarto, dai-nos o pão de cada dia. Dai-nos o alimento para a manutenção das forças do corpo. Dai-nos também o alimento espiritual para o desenvolvimento do nosso espírito. O animal encontra seu alimento, mas o homem o deve à sua própria atividade e aos recursos da sua inteligência, porque o criaste livre. Vós lhes dissestes: tirarás teu alimento da terra com o suor da tua fronte. Com isso, te fizeste do trabalho uma obrigação, a fim de que ele exercite a sua inteligência na procura dos meios de prover as suas necessidades e o seu bem-estar, uns pelo trabalho material, outros pelo trabalho intelectual. Sem o trabalho, permaneceria estacionário e não poderia aspirar à felicidade dos espíritos superiores. Secundai ao homem de boa vontade, que se confia a vós para o necessário, mas não aquele que se compraz na ociosidade e gostaria de tudo obter sem trabalho, nem aquele que procura o supérfluo. Isso está no capítulo 25. Quantos são os que sucumbem por suas próprias faltas, por sua incúria, sua imprevidência, por sua ambição, e por não quererem se contentar com o que lhes destes? Estes são os artífices de seu próprio infortúnio, e não têm o direito de se lamentar, porque são punidos naquilo em que pecaram. Mas a estes mesmos não abandonais, porque sois infinitamente misericordioso. Vós lhes estendeis mão segura, desde que, como o filho pródigo, retorne sinceramente a vós. Antes de nos lamentarmos da nossa sorte, perguntemos-nos se ela não é obra nossa. A cada infelicidade que nos segue, perguntemos-nos se não dependeu de nós evitá-la. Mas digamos também que Deus nos deu a inteligência para nos tirar do lamaçal, e que depende de nós dela fazer uso. Uma vez que a lei do trabalho é a condição do homem na terra, dai-nos a coragem e a força para cumpri-la. Dai-nos também a prudência, a previdência e a moderação, a fim de não perder o fruto. Dai-nos, pois, Senhor, nosso pão de cada dia. Quer dizer, os meios de adquirir pelo trabalho as coisas necessárias à vida. Porque ninguém tem o direito de reclamar o supérfluo. Se o trabalho nos é impossível, nos confiemos à vossa divina providência. Se está em vossos desígnios nos experimentar pelas mais duras privações, malgrados os nossos esforços, nós as aceitaremos como uma justa expiação de faltas que tenhamos cometido nesta vida ou numa vida precedente, porque sois justo. Sabemos que não há penas imerecidas, e que não punir jamais sem causa. Preservai-vos, ó meu Deus,
de conceber a inveja contra aquele que possui o que não temos, nem mesmo contra aqueles que têm o supérfluo, quando nos falta o necessário. Perdoai-lhes se olvidam a lei de caridade e de amor ao próximo que lhes ensinastes. Isso está no capítulo 16, número 8. Afastai também do nosso espírito o pensamento de negar a vossa justiça, vendo a prosperidade do mal e a infelicidade que oprime, por vezes, o homem de bem. Sabemos agora, graças às nossas luzes, que vos aprouver dar-nos que a vossa justiça se cumpre sempre e não falta a ninguém, que a prosperidade material do mal é efêmera, com a sua existência corporal, e que terá terrível reveses, ao passo que a alegria reservada àquele que sofre com resignação será eterna. Isso está no capítulo 5, número 7, 9, 12 e 18. Sim, perdoai as nossas dívidas como nós as perdoamos àqueles que nos devem. Perdoai as nossas ofensas como perdoamos àqueles que nos ofenderam. Cada uma das nossas infrações às vossas leis, Senhor, é uma ofensa para convosco e uma dívida contraída que nos será preciso cedo ou tarde pagar. Para elas, solicitamos o perdão da vossa infinita misericórdia, sob a promessa de fazer esforço para nos contrair dívidas novas. Fizestes uma lei expressa de caridade, mas a caridade não consiste somente em assistir o semelhante na necessidade, consiste também no esquecimento e no perdão das ofensas. Com que direito reclamaremos a vossa indulgência se nós mesmos faltamos com ela em relação àqueles dos quais temos o que nos queixar? Dai-nos, ó meu Deus, a força para sufocar em nossa alma todo ressentimento, todo ódio e todo rancor. Fazei com que a morte não nos surpreenda com um desejo de vingança no coração. Se vos apraz nos retirar hoje mesmo deste mundo, fazei com que possamos nos apresentar a vós puro de toda animosidade, a exemplo do Cristo, cujas últimas palavras foram por seus algozes. Capítulo 10. As perseguições que os maus nos fazem suportar fazem parte das nossas provas terrestres. Devemos aceitá-las sem murmurar, como todas as outras provas, e não maldizer aqueles que, por sua maldade, nos abre o caminho da felicidade eterna. Porque dissestes pela boca de Jesus: bem-aventurados aqueles que sofrem pela justiça. Bendigamos, pois, a mão que nos fere e nos humilha, porque as contusões do corpo fortalecem nessa nossa alma, e seremos levantados da nossa humildade. Capítulo 12, número 4. Bendito seja vosso nome, Senhor, porque nos haverdes ensinado que a nossa sorte não está irremediavelmente fixada depois da morte, que encontraremos em outras
existências, os meios de resgatar e de reparar as nossas faltas passadas, de cumprir uma nova vida e que o que não podemos fazer nesta por nosso adiantamento. Isso está também no capítulo 4, versículo 5. Assim se explica, enfim, todas as anomalias aparentes da vida é a luz lançada sobre nosso passado e nosso futuro. O sinal radioso da vossa soberana justiça e da vossa bondade infinita. 6. Não nos abandoneis à tentação, mas livrai-nos do mal. Dai-nos, Senhor, a força de resistir às sugestões dos maus espíritos que tentarem nos desviar do caminho do bem e nos inspirando os maus pensamentos. Mas somos nós mesmos, espíritos imperfeitos, encarnados sobre esta terra, para expiar e nos melhorarmos. A causa primeira do mal está em nós, e os maus espíritos nos fazem, senão, aproveitar nossas tendências viciosas, nas quais nos mantém para nos tentar. Cada imperfeição é uma porta aberta à sua influência, ao passo que nada podem e renunciam a toda tentativa contra os seres perfeitos. Tudo o que poderíamos fazer para os afastar é inútil se não lhes opusermos uma vontade inabalável no bem e uma renúncia absoluta ao mal. É, pois, contra nós mesmos que é preciso dirigir os nossos esforços. E então, os maus espíritos se afastarão, naturalmente, porque é o mal que os atrai, enquanto que o bem os repele. Veio adiante preces pelos obsidiados. Senhor, sustentai-nos em nossa fraqueza. Inspirai-nos pela voz dos vossos anjos guardiões e dos bons espíritos a vontade de nos corrigir as nossas imperfeições, a fim de fechar aos espíritos impuros o acesso à nossa alma. Veio adiante o número 11. O mal não é vossa obra, Senhor, porque a fonte de todo bem não pode nada engendrar de mal. Nós mesmos o criamos, infringindo as vossas leis, e pelo mau uso que fazemos da liberdade que nos concedeste. Quando os homens observarem vossas leis, o mal desaparecerá da terra, como já desapareceu dos mundos mais elevados, mais avançados. O mal não é uma necessidade fatal para ninguém e não parece irresistível senão àqueles que a ele se abandonam com satisfação. Se temos a vontade de fazer, podemos ter vontade de fazer o bem. Por isso, ó meu Deus, pedimos a vossa assistência e a todos os bons espíritos para resistirmos à tentação. Assim seja. 7. Praza a vós, Senhor, que os vossos desejos se cumpram, mas nos inclinamos diante da vossa sabedoria infinita sobre todas as coisas, que não nos é dado compreender, que seja feito segundo a vossa santa vontade, e não segundo a nossa, porque não quereis senão o nosso bem, e sabeis melhor do que nós o que nos é útil. Nós vos dirigimos esta prece, meu Deus,
por nós mesmos, nós vos dirigimos também por todas as almas sofredoras, encarnadas ou desencarnadas, por nossos amigos e nossos inimigos, por todos aqueles que reclamam a nossa assistência, e em particular, pelos nossos bons amigos nesta casa, pedindo para todos a vossa misericórdia e a vossa bênção. Acometendo de breve que este capítulo encerra, representa uma escolha feita entre muitas que os espíritos ficarão em várias circunstâncias. Eles, sem dúvida, podem ter ditado outras em termos diversos, apropriadas a certas ideias ou a casos especiais, mas, poucos. Importa a forma, o pensamento é essencialmente o mesmo. O objetivo da prece consiste em elevar nossa alma a Deus, a diversidade. Nas fórmulas, nenhuma diferença deve criar entre os primeiros crentes, nem, ainda menos, entre os adeptos do Espiritismo, por quanto Deus dá. Aceitam todas quando sincero. Não há, pois, considerar esta coletânea como um formulário absoluto e único, mas apenas uma variedade no conjunto das instruções que os Espíritos ministram, numa aplicação dos princípios da moral evangélica desenvolvidos neste livro, em complemento aos ditados deles, relativos aos deveres para com Deus e o próximo, complemento em que são lembrados todos os princípios da doutrina. 2 graus correção. Condição essencial à prece, segundo F. Paulo, capitão de número 16, é que seja inteligível, a fim de que nos possa falar ao Espírito. Para isso, não basta seja dita numa língua que aquele pior a compreenda. A prece em língua vulgar que não vive no pensamento muito mais do que se fossem proferidas em língua estrangeira e que, por isso mesmo, não chegam ao coração. As raras ideias que elas contêm ficam, as mais das vezes, abafadas pela superabundância das palavras e pelo misticismo da linguagem. 3 graus correção. Com o propósito de chamar, de maneira especial, a atenção sobre o objeto de cada prece e de lhe tornar mais compreensível o alcance, são todas precedidas de uma instrução preliminar, de uma espécie de exposição de motivos, sob o título de prefácio. 4 graus correção. Os espíritos recomendarão que, encabeçando esta coletânea, fizéssemos a oração dominical, não somente como prece, mas também como símbolo. De todas as preces, é que eles colocam em primeiro lugar, seja porque procede do próprio Jesus, F. Mateus, capítulo 6, dizendo a 9 a 13, seja porque pode cobrir a todos, conforme os pensamentos que se lhe conjuguem, é o mais perfeito modelo de concisão, verdadeira obra-prima de sublimidade na simplicidade. Com efeito, sob a mais singela forma, ela resume todos os deveres do homem para com Deus, para consigo mesmo e para com o próximo. Encerra uma profissão de fé, um ato de adoração e de submissão, o pedido das coisas necessárias à vida e o princípio da caridade. Quem a diga, em intenção de alguém, pede para este o que deveria para si. 5 graus correção. Para preencher esse divago, a concisão desta prece deixa na mente, a cada uma de suas proposições agitamos, aconselhado pelos espíritos e com a assistência deles, um comentário
conforme, pois, as circunstâncias e o tempo de que disponha, poderá, aquele de nós, fazer a oração dominical, ou na sua forma simples, ou na desenvolvida. 6. Graus conversão. 3. Prece. E Pai Nosso, que estás no céu, santificado seja o teu nome. Primos em ti, Senhor, porque tudo revela o teu poder e a tua bondade. A harmonia do universo dá testemunho de uma sabedoria, de uma prudência e de uma previdência que ultrapassam todas as faculdades humanas. Em todas as obras da criação, desde os animais e erva minúscula e o pequenino inseto, até os astros que se movem no espaço, o nome se acha escrito de um ser soberanamente grande e sábio. Por toda a parte que nos depara a prova de paternal solicitude. Pede, portanto, é aquele que te não reconhece nas suas obras, orgulhoso aquele que te não glorifica e ingrato aquele que te não rende grato. 7 graus conversão. Dia virá em ti, segundo a tua promessa, todos as praticarão. Desaparecido será, então, a incredulidade. Todos se reconhecerão por soberano Senhor de todas as coisas, e o reinado das tuas leis será o teu reino na terra. 8 graus conversão. Quantos e quantos se fundem por conta própria, pela sua injúria, pela sua imprevidência, ou pela sua ambição e por não terem querido contentar-se com o que lhes havias concedido. Esses são os artífices do seu infortúnio e carecem do direito de queixar-se, pois que são punidos naquilo em que pecarão. Mas, nem a esses mesmos abandonas, porque és infinitamente misericordioso. As mãos nos estendes para socorrê-los, desde que, como um filho pródigo, se voltem sinceramente para ti. Capítulo B, número 4. 9 graus conversão. Afasta, igualmente, do nosso espírito a ideia de negar a tua justiça, ao notarmos a prosperidade do mal e a desgraça que cai por vezes sobre o homem de bem. Já sabemos, graças às novas luzes que te aprouve conceder-nos, que a tua justiça se funde sempre e a ninguém exceptuou, que a prosperidade material do mal é efêmera, quanto à sua existência corpórea, e que experimentará terríveis dívidas, ao passo que eterno será o júbilo daquele que sofre resignado. Capítulo D, número 7, número 9, número 12 em graus, e 8. 10 graus conversão. Cada uma das nossas infrações às tuas leis, Senhor, é uma ofensa que te fazemos e uma dívida que contra mim existe cedo ou tarde teremos de saldar. Rogamos-te que não as perdoes pela tua infinita misericórdia, pois a promessa que te fazemos de entregarmos os maiores esforços para não contrair outra. 11 graus conversão. Constitui parte das nossas provas seguidas as perseguições que os maus nos exigem. Devemos, então, recebê-las sem nos queixarmos, como todas as outras provas, e não maldizemos que, por suas maldades, nos trazão o caminho da felicidade eterna, visto que nos disseste, por intermédio de Jesus, bem-aventurados os que sofrem pela justiça. Bendiga-nos, portanto, a mão que nos querem e humilha, uma vez que as mortificações do corpo nos fortificam a alma e que seremos exaltados por efeito da nossa humildade. Capítulo 12, número 4. Bendito seja teu nome, Senhor, por nos teres ensinado que nossa sorte não está irrevogavelmente fixada depois da morte, e encontraremos, em outras existências, os meios de resgatar e de reparar nossas culpas passadas, e cumprir em nova vida o que não podemos fazer nesta, para nosso progresso. Capitão Vasta e Capitão V,
20 graus correção. Mas, como os espíritos imperfeitos, encarnados na Terra para espiar nossas faltas e melhorá-las. Em nós mesmos está a causa primária do mal e os maus espíritos mais não fazem do que aproveitar os nossos fúlgores de sono, em que nos entreguem para nos tentarem. 13 graus correção. Senhor, ampara-nos em nossa fraqueza, inspira-nos, pelos nossos anjos guardiões e pelos bons espíritos, a vontade de nos corrigirmos de todas as imperfeições a fim de oriçarmos aos espíritos maus o acesso à nossa alma. Veja-se aqui adiante o número 11. O mal não é obra tua, Senhor, porquanto um manancial de todo isso. Nem nada de mal pode gerar. Somos nós mesmos que criamos o mal, infringindo as suas leis e fazendo mal uso da liberdade de Deus. Contos aqui, quando os homens as cumprirem, o mal desaparecerá da terra, como já desapareceu de mundos mais avançados que o nosso. O mal não constitui para ninguém uma necessidade fatal e só parece irresistível aos que nele se contravêm. Desde que temos vontade para o fazer, também podemos ter a de praticar o bem, pelo que, ó meu Deus, pedimos a tua assistência e a dos espíritos bons, atende. Resistimos à tentação. 14 graus correção. Traga-te, Senhor, os nossos desejos que exigirem. Mas, curva-me perante a tua sabedoria infinita, que em todas as coisas que nos escapam à compreensão se faça a tua santa vontade e não a nossa, pois somente queres o nosso bem e melhor do que nós sabemos o que nos convém. 15 graus correção. Sétima, assim seja. Traga-te, Senhor, os nossos desejos que efetivem. Mas, curva-me perante a tua sabedoria infinita, que em todas as coisas que escapam à compreensão se faça a tua santa vontade e não a nossa, pois somente queres o nosso bem e melhor do que nós sabes o que nos convém. Dirige-nos nesta prece, ó Deus, por nós mesmos e também por todas as almas sofredoras, encarnadas e desencarnadas, pelos nossos amigos e inimigos, por todos os que solicitam a nossa assistência e, em particular, por eles, para todos que precisamos da tua misericórdia e a tua bênção. Nota assim, podem formular seus agradecimentos que se queiram dirigir a Deus e o que se deseja pedir para si mesmo ou para o outro. Vejam-se, adiante, as preces número 26 e número 27.